Desafio aceito. Não sei se você lembra, foi imagens aí que eu gravei uma matéria na Chevrolet Absoluta um tempo atrás e eu fiz um desafio pro Ney de mostrar a oficina. Quer conhecer um bom restaurante? Conheça a cozinha. Quer conhecer uma boa concessionária? Conheça a oficina. Fundamental. Fundamental. Aí começa pelo Sorriso aqui. Vem cá, Sorriso. O que será que o apelido dele é Sorriso, mano? Não é o cara. Então o cara chegou aqui, você é o recepcionador, galera. A gente faz recepção, serviço aí pro pessoal, né? E aí encaminha a galera. Encaminha pro serviço, pros postos e o atendimento aí da GM. Tá bem de recepção, hein, Ney? Valeu, Sorriso. Bom trabalho lá, meu irmão. Valeu, valeu. Vai lá. Então o cara chega aqui, pode ser agendado ou não, Ney? É, a grande maioria do cliente que vem para a oficina é previamente agendado, né? A gente tem o agendamento receptivo. Vamos caminhar, vamos passear. Então o cliente, a gente já tem a programação. Agora, Dani, para o pessoal em casa, desculpa te interromper. É final de tarde, a galera está vindo buscar os carros, né? É a hora que está esvaziando a oficina. Uhum. Mas nós temos o telemarketing ativo e receptivo. No caso do agendamento, a gente faz baseado na escala de quilometragem. Você tem revisão de 10 mil, 20 mil, 30 mil quilômetros. Uhum. Então você. Imprescindível você acompanhar bem a revisão, que é para não perder garantia do carro e também para você trabalhar numa prevenção. Né? Deixar... Você estava falando muito legal esse lance da prevenção como um avião e um carro de corrida. É, né, a preocupação que a gente tem. Vamos até ali, a preocupação que a gente tem aqui na oficina é a mesma preocupação que a gente tem com o carro de corrida e a mesma preocupação que o piloto tem com o avião que ele está que ele voando. Não dá para ter falha no avião, né? Até porque esse exemplo que você usou. Se parar, não tem aquele negócio que acabou a bateria, vai empurrar, né? Não tem acostamento. É. O exemplo que você deu da correia dentada é o melhor que tem. Então, para você que está em casa aí, está bobeando, tem a quilometragem de trocar a correia dentada, que é barata. A correia dentada é um item que você deve trocar com 50 mil quilômetros. Normalmente você troca com 50 mil quilômetros. É uma peça relativamente barata e que se você... não trocar com 50 mil quilômetros, você vê andar mais tempo com ela, ela pode no meio do caminho arrebentar. E uma correia dentada, que é um item de torno de 200, 300 reais, em alguns casos até menos, é uma peça barata. Pelas consequências que isso pode trazer? Se você tiver um problema dela arrebentar, atropela a válvula, pode aí danificar a cabeçote ou cair alguma coisa. Quebrar uma válvula, cai para dentro do motor, Deus do céu, pode ser muito grande. Você está com quantos elevadores aqui? É a última vez que eu vim aqui, Ney, né? Eu lembro que eu gravei lá em cima também. Parece que tem mais elevadores agora. Aqui. Então, como nós fechamos a nossa unidade da... que nós tínhamos na Lucas Fortunato, esse prédio a gente já estava aqui, agora no começo do ano passado, nós adquirimos esse prédio. Ó, que legal, parabéns. Obrigado. E a gente colocou aqui as duas oficinas dentro de uma só. Então aqui na parte de baixo, para ficar tudo mais simples, a entrada é independente da loja. Que dá, ó, foi boa essa, que dava uma estrangulada lá. É, né? Dava uma estrangulada lá, a entrada é independente. E aqui nós temos 18 boxes com elevadores. Mais um box de alinhamento e mais dois boxes sem elevadores para serviço, serviço que não precisa de elevador. E na parte de cima ainda continua. Aqui atendendo. Embaixo então ficou, só pra, desculpa interromper, ficou mais para serviços mais leves, seria isso? É para serviço agendado, praticamente para serviço feito no mesmo dia. A pastilha de freio... Revisão, pastilha de freio, troca de óleo para serviço de manutenção, que o carro não precise desmontar muita coisa. Né? Algum caso ou outro que você, para não trocar de mecânico, que você detecta que tem alguma coisa mais séria,
eventualmente é feito aqui. Mas em cima nós ainda ficamos com alguns boxes. Vamos, excelente. Podemos ir. Vamos. Dessa oficina que nós... Agora nós vamos na parte superior. Então, aqui nós temos a parte de revisão de seminovos. Os seminovos que a gente vende, a gente faz a revisão de entrega. Aqui tem a parte de seminovos, é isso. Ali a parte de preparação, de lavagem. Aqui preparação para entrega. Lá no fundo você tem a parte de colocação de acessórios. E você tem mais ali, mais alguns boxes para serviço mais demorado. Uhum. Em vez de você manter aqueles boxes lá de baixo, em que você tem uma velocidade maior de atendimento, para desocupar logo, o que é mais demorado a gente faz aqui em cima. E aqui nós temos a parte de funilaria e pintura. Aqui você já tem os carros para entrega e ali você tem os carros em serviço. Tem a cabine de pintura aqui, né? Cabine de pintura, parte da preparação. E ali a parte da funilaria e montagem. Eu fiquei com uma curiosidade, quantos metros quadrados você tem aqui ao todo? Total são quase 9 mil metros. 9 mil metros? Não sei de outra concessionária com esse tamanho. É, e é tudo coberto, né? A nossa parte de carro usado, ela é coberta, né? Bom, Ney, parabéns, o desafio foi feito. Mostrou a oficina, sem medo de ser feliz, porque isso aqui tem que ser mostrado. A pessoa em casa tem que ter noção do que é uma oficina, do que você está gerando emprego, gerando impostos. O mercado, a gente sabe que não está fácil. E eu queria te dar os parabéns aí pela empreitada, prédio próprio. Está aí um cara que merece. Obrigado. A nossa preocupação com a parte de serviço, ela é muito grande, porque a gente sabe que um serviço bem feito, um cliente que sabe que ele pode contar com a parte de assistência técnica, é um cliente que provavelmente volta para comprar o carro. Então, a nossa atenção com isso, atenção nos detalhes da manutenção, é uma atenção constante da Chevrolet Absolute. Muito legal. Parabéns. Bom tê-lo aqui no programa Na Moral. É um prazer bater. Isso aqui não é uma gravação, é um bate-papo que está sendo gravado. Isso é muito legal. E você em casa, eu tenho certeza que gosta disso. Olha, aguardem novidades, programa Na Moral. Não, para mim não posso falar como os 11 lançamentos da GM, mas eu também não posso falar, mas vem aí boas novidades no programa Na Moral. Até a semana que vem, se Deus quiser. Ele há de querer e não esqueci não, né? Vamos andar de Maserati em Interlagos. Fechado? Vou te levar para fazer um track day com a gente lá. Yes! 10 anos Na Moral. Valeu, galera. Até semana que vem. Tchau. Fui.